Qualquer tombo é um tombo, né? Você toma, puta, é horrível. Vai que você toma parado. É. Bobia na areia. Foda. Cadê o filho? Não veio? Não veio. Por quê? Tá em São Paulo. Ah, em São Paulo? Tá. Vai estar estudando lá? Vai, vou começar a estudar lá. Ah, legal. Tô querendo estudar lá, ué. Dá, né? Tem que dar. Dade, melhorou? Melhorou. Hã?